Nós temos instituído já o Janeiro Roxo, nós temos aí o Outubro Rosa, Novembro Azul e também temos aí agora o mês de maio, que é o mês de maio amarelo. E agora, hoje, na verdade, o vereador Alisson pediu para que fosse instituído também o Maio Laranja. Vereador, por que o senhor solicitou hoje para que fosse instituído também o Maio Laranja? Qual que é o objetivo disso, na verdade? O objetivo disso é instituir também o mês de maio, não só como mês de proteção amarelo, que é as vítimas de acidentes, mas também o Maio Laranja, que é para combater o abuso e a exploração sexual de crianças e adolescentes. Esses números vêm crescendo na nossa cidade e nós precisamos ter ações que combatam esse crime. Nós precisamos dar força a quem sofre esse crime para que a gente consiga cada vez mais combater isso. Já existe dia 18 de maio, é o Dia Mundial de Combate ao Abuso da Criança e Adolescente. E amanhã nós vamos apresentar um projeto no qual foi elaborado, em parceria com a Secretaria de Saúde, Secretaria de Educação e Secretaria de Assistência Social, para que nós trabalhemos um cronograma de ações de combate ao abuso e exploração sexual de crianças. Né? Mas não um projeto, um programa que seja realizado somente um dia, uma semana ou um mês. Nós estamos tentando programar aproximadamente 2 anos de ações, porque tem que ser ações continuadas, não pode ser ações dispersas umas das outras. Nós temos que ter um grupo de ação estruturada para combater realmente isso e o objetivo principal é proteger nossas crianças. E na verdade, quem que pode participar desse projeto? Nós vamos precisar de toda a sociedade civil organizada, nós vamos precisar das igrejas, nós vamos precisar das escolas, dos pais, dos clubes de serviços, do poder público. Né? Nós fizemos uma lista de ações que podem ser realizadas e nós vamos contar com os parceiros para que cada um assuma alguma parte dessa função. Por exemplo, a Câmara Municipal ela vai entrar com a parte de mídia, vai entrar com a parte de carros de som, algum outro clube de serviço vai poder falar assim, olha, eu consigo ajudar com a parte de impressão de folhetos, ó, eu consigo estar ajudando vocês, organizar algumas palestras nos meus bairros, eu tenho esse acesso dentro do meu bairro, eu consigo fazer isso. Então nós vamos precisar de toda essa parte da sociedade participando desse combate.